Olha aí onde que as abelhinhas veio fazer a casinha delas. Então elas fizeram a casinha aí, ó, né? E eu tentei, já faz uma semana, pus esse litro aí, as garrafas PET aí, pra ver se elas mudavam de lugar, né? Mas até agora nada. Elas estão aí, ó, voando, rodeando, mas elas querem a casinha no barco. Eu não sei como é que eu vou fazer se eu ir pescar, se elas vão ir junto, se elas vão aceitar, não sei. Tem que ver. Porque tô dando a opção para elas, né? Acho que na garrafa seria melhor. Eu pendurava numa árvore aqui, ó, tá cheio de árvore e tal, né? Vamos ver o que que elas querem. Ali já tem uma Kombi, ó. Então aqui na Kombi, ó, já faz tempo que tá aqui, bem no tanque. Veio morar umas aqui, ó. Mas parece que não é da mesma raça da outra ali. Sei lá. Então, essa aqui estão morando na Kombi, agora a outra quer morar no barco. Daqui a pouco vamos ter que fazer umas mudanças. Aí, porque elas estão achando um lugar muito diferente do normal delas, né? Aí, ó. Então ali, eu não sei se dá pra ver, se não dá, mas tem hora que faz um enxamezinho aqui na, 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 na boca do tanque da Kombi. Elas são umas outras cores, nem sei que abelhinha que é essa aí. Mas essas nativas aí. Daqui a pouco elas vão querer mudar aqui no camper. Né? O camper aqui tem bastante lugar para elas morar. Sei lá. Ou na caminhonete, ou em casa. Vamos ver. O barco tá ali com aquela ali. Foi que elas podiam mudar, né?